Fala aí pessoal, beleza? Bem-vindo a mais um vídeo, guys. Tô no começo do vídeo aqui pra avisar vocês que todo vídeo aí tá rolando um código escondido de 3 euros aí de saldo no CSGO.net, beleza? O código é igual esse daqui, cara. Esse daqui não foi usado ainda, então corre lá e tenta utilizar. É, primeiro que pegar o código aí no vídeo vai ganhar os 3 euros. Lembrando, esse código, né, um parecido com esse vai estar escondido. Todo vídeo tem um escondido, alguns são fáceis, alguns são difíceis. E vai ter uma interrogação nele que você vai ter que adivinhar qual número é, beleza? Então, bem simples, então boa sorte aí a todos. Lembra de utilizar o código amigo aí também, para ganhar 35% de bônus no depósito. Mas é quer mais bônus, coloca CSGO.net no link e você ganha 15% a mais ainda, ou seja, 50% de bônus aí no depósito, cara. Ainda vocês ainda tem esses códigos de 3 dólares, ainda tem um brindezão fazendo formulário aqui de 6 a R$ 50, cara. E já sai profitando muito. Então, bora pro vídeo e utilizem o código amigo aí. O que é isso? Eu aposto que você está cansado de comprar skins de R$ 10 e de perder dinheiro em caixas da Valve, tentando ganhar algo melhor. Por isso eu te apresento o CSGO.net, o melhor site do mundo para abrir caixas de CSGO. Nele você tem a chance de profitar e conquistar aquela skin que você sempre sonhou. Tá esperando o quê? Utilize o cupom AMIGO para obter 35% de bônus no seu depósito e preencha o formulário aqui embaixo para escolher um brinde de 6 a R$ 30, dependendo do valor do seu depósito. Duvido que você vai deixar essa oportunidade passar. Corre lá agora e usa o cupom AMIGO. Link na descrição. Boa sorte. Fala aí pessoal, beleza? Bem de mais vídeo, guys. Estamos mais um dia no CSGO.net. Estou com 200 dólares e eu vou abrir tudo de Elon Musk. Vai dar pra abrir mais ou menos 14 Elon Musks ou 13. E eu vou colocar tudo num contrato, cara, beleza? Os 10 itens que vim e eu vou colocar no contrato. Sendo item top, sendo faca, sendo luva, sem exceção. 26 dólares. Lembrando que todo vídeo tem uma skin de sorteio, uma skin de 2 dólares para vocês. Estamos em maratona, são 10 vídeos aí seguidos. E cada vídeo tem uma skin de 2 dólares sorteada para vocês. Ó, pode ser que seja essa algo que sorteio desse vídeo, hein? Vamos ver. Podia ficar nessa luvinha, hein? Até agora tive um profit. Dois. É, não, só um profit até agora. É ruim essa água, ela vale bem pouquinho, velho. É ruim quando vem essa água ali. É 4 dólares, um pouquinho mais, mas ainda é prejuízo grande. Imperatriz. 26 dólares, beleza. Paga duas caixas praticamente. As duas que veio já paga 5 caixas. Blaze seria ótimo, mas em uma lata elemental pode vir até 40 dólares. E veio pra gente 7. É. Fever Dream não é muito boa, cara, sinceramente. 8 bolinhas. Asimov, God. Alpe se move no mínimo 30 dólares. 34 dólares. God, pagou duas caixas. Alpe Phobos. Também é prejuízo, hein, velho. Veio 11 dólares pelo menos, cara. Ela podia vir 1 dólar, veio 11. Então tá nice, velho. Ela pode vir de até 1,50. Veio num preço bom, cara. É, AK Orbit. Essa daí pode vir profit ou prejuízo. E veio profitaço, velho. Pagou duas caixas. God, God, God. E estamos aqui na última, provavelmente, que não vai dar pra abrir mais uma, velho. Vai faltar money. Jaguar? Não, Glock. Grande quanto vem essa Glock, eu vendo. Veio 12 dólares. Vou vender e vou abrir mais uma, guys. Não devia ter feito isso, que eu posso ter prejuízo, mas... É, se vir mais uma MK de 30 dólares, compensa. 9 dólares, deu pra gente, vou vender de novo, velho. Faca? Compensou vender, no final pegamos uma faca, God, cara, aí, ó. Às vezes arriscar dá bom, tá vendo? Temos 236. Eita, pegaram uma AVA na caixa dessa caixinha aqui, velho. Deixa eu até abrir uma aqui, vai que eu pego uma AVA também.
Pega uma arma nada, peguei foi um hippie. Ah, meu Deus do céu. Deixa eu abrir 4 essa daqui. Deu ruim. Deu ruim. Deu ruim. Beleza, guys. 236 dólares. Eu prometi o que vim se fosse. Ia pro contrato, então vamos colocar primeiras mais caras. E, manos, o que vim eu fico. É, contratinho aqui, deu pra abrir 11 caixas toda, porque eu vendi algumas, né? É, contratinho 234 dólares. E, manos, o que vim eu fico. Pode vir de 58 a dos 930. Mano, vem alguma coisa de 400, please. Estamos falando de dólares. Ai, velho, vem uma... Mano. Guys, vou finalizar por aqui. Infelizmente veio uma estileto Safari Mesh. Isso daqui foi muito ruim. O sorteio desse vídeo vai ser dessa linda Aug Wings, cara. Eu já tive uma dessa Aug, acho que eu tenho uma no meu inventário. E ela é muito linda, cara. Então lembrando, esse daqui acho que foi o 7º ou 8º vídeo da maratona aí, cara. Aproveitem aí pra participar, velho. Ganhar qualquer uma skin do sorteio aí, velho. São 10 vídeos, velho. A chance de você ganhar é muito grande. E, mano, infelizmente saímos um prejuízo chato. Chato esse prejuízo, hein, cara. Foi até agora 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 vídeos aí já gravados. Dos 10 que serão postados, daqui é o 7º, que serão postados pra você a partir de hoje, né, 5h30. E, manos, vamos esperar chegar. Guys, eu vou até vender essa estileta aqui e vou tentar a sorte na caixa do Pedrinho, velho. Deu muito bom. Mano, a caixa do Pedrinho é muito god. Não deu... É, não deu tão bom não, cara. Veio as skins com preço ruim, velho. Mas era pra ter dado muito bom, velho. Eita, vou ganhar uma flip, ó. Ó, tem que... 80 dólares. 9, 9, 21. É, deu profit de novo. Caixa do Pedrinho, ela é boa. Veio umas skins massas, só que essa skin tá vindo barata. Então não é um profit muito legal. É profit, mas não é um profit legal, né? Aquele profit que a gente chama de profit. Vou abrir 3 Lula e rezar, porque se der ruim eu vou ripar. Se der ruim eu vou ripar e eu não quero ripar, manito. Sabre The Wave. Eu acho que deu ruim, guys. Veio uma Desolate de 120 dólares. Salvou muito. Então é isso, guys. Quem gostou do vídeo, deixa o like, se inscrevam. Até a próxima e fui. E aqui no final eu me dei mal. Ganância falou mais alto. Então é isso, valeu e até a próxima. Fui!